Aqueles comerciais do exército na TV nunca diziam nada sobre tomar conta de vírus. Quem iria querer roubar uma lata de micróbios? Apenas pessoas autorizadas. Consegui. Alguma coisa contra? Nem um pouco. Sou um combatente do crime a favor da igualdade. Pra trás, Batman! Estou com o maior igualador. Este vírus mata indiscriminadamente. Vai morrer também. Junto com todo mundo num raio de 10 milhas. Vai arriscar, Batman? Vamos! Me desafie! Finalmente encontrou sua igual, Batman. Não se surpreenda que seja uma mulher. Sim, general, mas se tivesse avisado sobre o carregamento, podíamos ter tido uma chance. Então o que faremos agora? Evacuamos 10 milhões de pessoas? Talvez possamos acampar em torno do Pentágono. Escute, general, eu ligo de volta. Gordon falando. Batman. Graças a Deus. Notícias de Garra Vermelha? E bem claras. Nós temos 24 horas para entregar US$ 1 bilhão em barras de ouro, senão ela soltará a praga sobre Gotham. E pensar que todo este tempo os federais estavam procurando por um homem. Ultimamente eu estou aprendendo a nunca subestimar o sexo oposto. Manterei contato. Bruce e Celina vão almoçar. Parte 2. Você nem imagina o quanto eu estava ansioso para vê-la outra vez. Bem, desta vez eu prometo um encontro muito mais excitante do que o último. Bruce, você parece preocupado. Queira desculpar. É uma crise inesperada. Você, por outro lado, parece o gato que engoliu o canário. Tudo está indo muito bem no caso do Leão da Montanha. Eu ainda posso conseguir aquela terra da Multicom. É mesmo? O que foi que você descobriu? Digamos apenas que eles planejam jogos mais sérios do que o jogo de tênis naquela reserva. Ora, mas que é isso? Cuidado. É um antigo namorado? Lá se vão suas 7 vidas, gatinha. Oh!